Neste quartel encontramos efetivamente boas instalações, mas encontramos também dificuldades. Por um lado, equipamentos estão prometidos, um carro de desencarceramento há mais de 10 anos, de que necessitam, e encontramos aquilo que nós já conhecemos e já dissemos há muito, que são pagamentos em atraso, desde agosto do ano passado, o transporte não urgente de doentes por parte do Hospital de Ponta Delgada, aliás, fruto do subfinanciamento do Serviço Regional de Saúde, que este Governo não resolveu, mas acentuou e que leva a situações como estas. Os bombeiros e os que trabalham nos quartéis, que prestam socorro às pessoas, têm que ser valorizados. Tivemos nos últimos dias uma manifestação de bombeiros em toda a região, manifestações de bombeiros em toda a região, que reivindicam melhores condições salariais. E nós, um estatuto também, subsídio de risco, entre outras reivindicações, que são justas e que nós acompanhamos e que integramos muitas delas no nosso programa eleitoral. Porque não é admissível que nós tenhamos entrada na carreira de bombeiros neste momento, de tripulante de ambulância, que é aquilo que está definido na lei, um euro acima do salário mínimo. Ou seja, numa profissão que tem um grau de risco grande, que exige também um grau de formação elevado e em que se valoriza a carreira desta forma, ou seja, não se valoriza absolutamente nada e a cada ano que passa este problema continua sem que este Governo tenha feito alguma coisa. Aliás, o José Manuel Bolheiro falhou com o compromisso aos bombeiros em não aprovar o novo estatuto, em não desdignificar a carreira, em não criar um subsídio de risco, e isso tem que ser resolvido, não pode continuar. E ouvimos ontem, não posso deixar de referir, José Manuel Bolheiro, líder da coligação, a dizer que para sair da pobreza era preciso trabalhar. Bem, eu fico estupefacto com esse tipo de afirmação. É porque nós temos o desemprego a 6% nos Açores, mas temos 26% da população em risco de pobreza. Isso o que quer dizer é que grande parte da população que trabalha, que tem um salário, mesmo assim vive numa situação de risco de pobreza, que não consegue pagar as suas contas. O Chega, neste momento, não está no Governo dos Açores, mas o Chega parece que já está na coligação e já está, certamente, com José Manuel Bolheiro, porque esse tipo de discurso é o discurso do Chega e a coligação está a adotar o discurso da extrema-direita.